da Silva Games, trazendo aqui mais um vídeo pra vocês. E hoje eu vou... Então vamos lá, aqui o sol. Olha o sol. Vocês podem ver daqui o sol. Aqui o sol. Então... eu tô com a garganta ardendo e vou comer uma colherada de sal. Pera aí. Que é? Aguinha, claro. Esse foi o vídeo. Espero que vocês tenham gostado. E, por favor, velho, deixem desafios aí embaixo.